Olá, meus meninos e meninas do terceiro ano, tudo bem? A tia fez um vídeo, um primeiro vídeo, né, para ser a aula 6. Então, eu expliquei nesse primeiro vídeo a página 35 e a página 36. E eu resolvi que para esse agora, para vocês não ficar escrevendo tanto, desenhando tanto, né, para ter um pouco de interação entre nós, e eu achei um textinho muito legal que eu quero passar para vocês e eu vou ler para vocês agora, tá? É o título: Where do the teachers take the students for educational tour? Onde que a professora levou os alunos para fazer um tour educacional? Eu vou mandar esse textinho para vocês, então eu quero que vocês prestem atenção no que a tia tá falando, que depois eu vou fazer umas perguntinhas sobre ele, tá? Para não ficar muito mecânico. Vocês copiam, eu mando, vocês fazem, aí vocês se envolvem com essa historinha aqui que é legal, ó. There is a big pond inside the zoo. You can do boating there. Tem uma grande lagoa dentro do zoológico. Você pode andar de bote lá. The zoo also has some rules. O zoológico tem algumas regras, como todos os lugares, não é? You have to buy a ticket to enter the zoo. Very small children do not need the tickets. Você precisa comprar um ticket para entrar no zoológico. Crianças muito pequenas não precisam de ticket. Acho que aqui também é assim, né? Tickets price are different for different groups of people. O preço dos tickets é diferente em diferente grupo de pessoas, que é muito comum em todos os lugares do mundo, né? Crianças e pessoas acima de 60 anos pagam menos. Pessoas de certos lugares ou grupos pagam preços diferenciados. Então tá lá. They give a discount to the students, but the people from other countries have to pay more money. Eles dão descontos para os estudantes, mas pessoas de outros países, eles cobram um pouco mais caro. Precisa pagar mais dinheiro. You cannot take plastic bags inside the zoo. Você não pode levar sacolas plásticas para dentro do zoológico. You cannot give food to the animals. Você não pode dar comida aos animais. You cannot throw things inside the zoo. Você não pode jogar coisas dentro do zoológico. Throw things. You can only throw waste in the dusting bins. Você só pode jogar lixo, waste, in the dusting bins, no lugar de pôr lixo. You must follow the rules in the zoo. You must. Você tem, é um conselho mais efetivo. Você tem que seguir as regras do zoológico. There are many animals living in their own cages. Tem muitos animais vivendo nas suas próprias cavernas ou jaulas. The tigers are kept in a great big cage. Os tigres são mantidos numa muito boa e grande jaula. It looks like a jungle. Isso parece a selva. It has cave also. Que tem jaulas também. There are three tigers in the zoo. Tem três tigres no zoológico. There are, que é o que nós estamos estudando. E sobre isso que vai as nossas perguntinhas, tá? Muito importante assistir o vídeo. Beijo, tchau!